Y a-t-il une destination, je dois faire l'essentiel. Soit la mise en scène de chaque détail pour être en tête. Si c'est couvert, j'attends ça, c'est cash. On traîne, on cherche le cash. C'est ça la nature de l'homme, je veux de l'or. Petit logo rave, boule sur le top, ça. Je compare sur de bonnes bases. Taf en affrontant les coups durs et les obstacles. Flex. Dans nos écrits, je pense. Qu'à noircir des feuilles, puis l'adolescence. Les chances de les. Aí rapaziada, se liga só, hoje nós colocamos aqui na Dream BMX, maior loja de BMX aí do Brasil e distribuidora. Se liga só, o paraíso que é aqui, ó. Aí, ó, bike montada, a cor que você quiser, peça, tudo pra sua BMX, se liga, ó, BMX Mini. Troféu aqui, ó, da rapaziada, vai vendo? Só os bravos, só os bravos. Animal, lógico. Tizado, ó, o mais pesadelo. Ih, aqui, salve, ó. Salve, galera! Chama. Tiagueira. Aí, ó, o videomaker colou, Tiagão. DCD Crew. Aí, ó, colamos aqui hoje pegar a nave. Estamos voltando a andar de bike. Aí, ó, Paulinho aí separando. Esse aqui é da casa. Se precisar de alguma coisa, é só dar um salve nele aí, ó. Tudo pra... na viseira. Pronto, agora rolê. Só rolê agora. Só rolezado, né? É nóis, família. Vocês vão ver, mano. Tem aí o Remendo tá feito já. Então, já não pouco nada aí, só. Não vai passar, passou. E olha. Olha lá, agora você. É que eu também não vi na hora. Eu, mano, eu tava tão treinado que eu olhei só pro óculos, minha pochete. Ah, nossa, tá nossa. Final tá ótimo. Eu dá um susto, tá cara, né? Demais, tá demais. O óculos aí foi bravo. Fez a fé. E ó, almoço, pé, rolê. Daquele jeito. Vou cantar. Isso aí, rapaziada. Acabou o almoço. Agora estamos aí ali fazendo material de bike check. Da bike nova aí. Fica ligado aí e acompanha. O Thiagão não para de caçar os picos. Mais um. É um atrás do outro, é um atrás do outro. Chama. Só perguntando também. É, não, é que eu vou fazer aqui, dá pra ver melhor pra gente ter essa aí. Acho que agora tá num jeito mais visualmente. Capa certo, tá ligado? Tanto que as fotos da bike eu vou fazer depois, eu vou fazer ela mais distante do que eu gostaria que fosse o resultado, porque na edição eu vou ter que dar um próximo. Eu vou descer ali pra fazer só um take passando assim pelas peças e daí eu não tenho coragem não de jogar ela pra ele e ele segurar. Não, é melhor a caixa vir sozinho. Como é que ficaria na escada, né? Ficava da hora o quadro. Ficava da hora o quadro saindo de você pra ele, tá ligado? Só pra eu ver o que você não vai cortar. É. Também? Ah. Tá, né?
Quatro, cinco, Cubo de trás, foi isso que tu falou? Uhum. Não, vou fazer de detalhe dela também. É normal, mano, acontece, BMX é assim. Dias bons, dias ruins e ao mesmo tempo não deixa de ser bom, né, mano? Então pode bater palma aí, mano, pode bater palma aqui. Já já o outro dele vai. Aê! Tá vendo? Tá tudo na hora. Aê! Ô, Beralzinho, vai voltar. Vai, mano, vai, vai, chama. Como pegue? Olha lá. No style, dropando a escada. Já, Magnemi. Agora, pô. Vou ficar na vez, vou até na live. Vou ficar na vez, espero o Juan. Espero o Juan finalizar a volta. Nossa, 2-3. Carai, bom saber se um dia eu precisar. Rapaz! Pode bater palma. Não, o Raizinho aqui já caiu de 20 ali. Boa, Thiagão. Chama! Ô, Thiagão. Ei, agora foi, Thiagão. Ô, Thiagão, dois. Mas cara na pele, eles perguntam. Ó, Fabinho, milhão na sessão. Manualzão, milhão. Vamos, Fabinho. Ó, vai dar a volta na porra toda. Já subiu ali na botar no meio da grama. Já subiu de novo de manual. Vamos, Fabinho. Vamos, que a galera tá tudo com TD. Vamos lá, ó, Maicão. 180 vivo, nossa senhora. Vocês não vão conseguir porque estão de carro. Tá guardando o plano. É o plano aí, ó. Pra nós sair daqui da Dream, acabou a luz. O Aliança tá fazendo o plano. A dominar o bagulho. O mapa. Se tivesse de carro. Tá sem bike, né? Vocês estão sem bike, né? Estão sem bike. Dá um salve!
Vlog aí, ó. Galera, só que come todo dia. Então esse aí é o meu, mano. Ei, mano, dá um salve aí pro vlog aí. Peraí. Salve aí, ó. Salve. É, vai mais alto, mais rápido. Dá um salve aí, cachorro. Santa audiência. Obrigado,